então vocês mais um vídeo bom, galera. Dessa vez eu vou estar trazendo aqui no canal um tutorial, um pequeno tutorialzinho de Minecraft. Deixa eu criar aqui um mundo pra eu mostrar. Como vocês viram no título, como vocês fazer uma campfire, ou seja, uma fogueira. Então você vai ter que precisar de qualquer pá, qualquer uma pá. Lembrando que só pega na 0.10.x, ou seja, 0.10 não, 0.11. Ou seja, 0.11.2.3.4 e daí vai. Beleza, você vai precisar só de barco e de uma pá, barco e uma tocha. Aí vocês vão fazer isso aqui. Calma aí. Não é obrigado a fazer isso aqui que eu tô fazendo, mas eu quero fazer pra ficar bonitinho. Beleza, aí vocês colocam aqui, ó. Colocou a tocha. Mira bem nela. Eu acho bom vocês virem aqui, ó. Opções. E vir aqui, dividir controles. Coloca. O seu vai estar desligado, vai ficar assim, ó. Aí você liga ele. Você vem aqui nas opções. Liga, dividir controle. Aí aqui, ó, a mira tem que estar bem no meio da tocha. Acho que tá. Quando ela estiver no meio, você começa a colocar e girar. Coloca e gira, coloca e gira. Não, já aprendi assim, não. Coloca e gira, coloca e gira. Devia fazer assim um pouquinho, porque... Coloca e gira, vai girando. Beleza, galera, feito isso, tá feita a sua campfire, ou seja, a sua, como é que se diz, sua fogueira. Tipo, quando tiver de novo, ela vai ficar iluminando, porque tem essa tocha aí no meio. Já tá bem bonita aí pra vocês. Então, pois galera, espero que tenham gostado. Se vocês gostaram, dá like aí no vídeo, ajuda muito o canal. Se você não é inscrito no canal, se inscreva pra estar recebendo os vídeos que eu vou mandar. Então, pois galera, valeu, falou, fui!